Desde um pouco de cerveja que eu tomei, já tô bebendo cerveja, ela é muito forte mesmo, sério. Se vocês tiverem a oportunidade de provar essa cerveja, provem, mas com moderação, porque para, amor. Que parada, mano. Meu prato acabou de chegar, eu pedi arroz negro. Aqui tem o polvo, a lula e o camarão. E, gente, eu não provei ainda, mas espero que seja gostoso. Você filmou ou não? Não, filmar, calma. Ele não espera a gente filmar pra ele comer, não. Ele quer comer, não. Mas eu tô bem, mas já vai bem. Eu particularmente gosto muito de polvo, né? Eu gosto muito. Pega um lugar pra mim, por favor. Sim, sim, sim. Eu vou provar aqui, gente. Delícia. Deixa eu experimentar. Gostou, né? É uma delícia. Parece frutoso. Agora a sobremesa, gente, eu pedi uma cocada cremosa com queijo do reino, totalmente diferente, eu nunca comi isso, vou comer pela primeira vez. Totoso, eu falei totoso. Para! Para! Pô, oh, mas esse clima é chato. Olha, a gente vai provar agora aqui. Eu vou pegar um guarda. Vai. Misturar os dois ou comer só? Você compra um pedacinho do queijo e um pedacinho do... Eu vou provar os dois juntos, que o sabor é esse, tem que provar misturado. Obrigado. Eu tô viva já, velho. Quer provar? Sim, sim, sim. Gostoso, não, gostoso. É tão morto de fome que ele pediu outro prato. Qual é esse prato? É macarrão quê? Macarrão gratinado com pétalas de rosas. Sério, amor? É. Penne ao molho cremoso de camarão. É sério? É. Ah, vai. Aqui, ó, penne de camarão ao molho gargantilla. Vai com a educação. Educação? Ai, eu tô procurando outra palhaçada. Tá quente. Tá quente. Tá quente. Tá quente.